gente, então vamos conhecer a cobertura. Como eu disse, ela está em fase final de acabamento, tá? Já foi colocado o piso, o pessoal está conseguindo trazer as portas para depois começar a trazer a mobília. Acabei de entrar aqui na sala da cobertura, gente. Só esse living aqui, a gente tem quase 100 metros aqui de living, gente. Olha só, ali então é a cozinha, área de serviço, a parte das pias, bancada, ficam tudo aqui, tá bom, gente? Aqui do lado a gente tem, tá, gente? É um espaço maravilhoso para trabalhar toda a sua cozinha aqui, mais todo esse balcão aqui. Inclusive, ela está sendo mobiliada, decorada, tá? Ela tem 405 metros, vai estar à venda por 9 milhões e 100 mil reais. Olha a vista que a gente tem para a praia. Vista cinematográfica, gente. Nós temos praticamente aqui 180 graus de vista panorâmica para o mar. Lembrando que aqui na Praia de Torres, tá, gente? Essa área que a gente tem aqui, ó, daqui pra frente, daquele prédio pra frente, não se constrói mais edifícios mais que 4 andares. Então, essa vista vai ser permanente, tá bom, gente? Vamos continuar o tour, nossa cobertura. Pode ser sua essa cobertura aqui, gente. Imagina mobiliada e decorada na Praia de Torres, litoral norte do Rio Grande do Sul. Deixa eu te mostrar aqui os dormitórios. Olha só, essa aqui é a suíte, eu já vou te mostrar a principal. Ó, são 4 suítes, tá, gente? Independentes, aqui é a primeira suíte. Aqui a gente tem um banheiro da primeira suíte, gente, ó, com nicho, ó. Maravilhoso, é um imóvel diferenciado, gente. 20º andar, vista cinematográfica para uma das praias mais belas do Brasil, natureza exótica aqui, meu caro. Olha só, 2ª suíte... Até aqui a gente enxerga o mar, já vou te mostrar também. Ó, o banheiro também, bem bacana. Aqui, gente, olha só, de tudo que é janela você enxerga o mar, ó. Olha que maravilhoso. E lá você tem a serra, gente, ó, o rio que passa ali, né? Do outro lado do rio é Santa Catarina, só para dizer para vocês. Estamos na divisa com Santa Catarina. Essa aqui é a 3ª suíte, uma suíte maior, tem tipo um hall de entrada aqui. Aqui o banheiro dela, gente, ó, um banheiro maior também, uma suíte bem boa, uma suíte bem generosa, tamanhos bem espaçosos, rebaixamento em gesso, aberturas são de PVC. Deixa eu te falar, gente, o prédio tem piscina térmica, academia, salão de festa, sala de jogos, espaço kids, brinquedoteca, tem sala de leitura. E agora sim, vamos entrar na sua suíte master. Olha que linda essa vista, gente, olha só. Imagina, suíte com lareira. Aqui seria sua cama, ó. Seria a cama aqui. Então você teria essa vista aqui pro mar todos os dias. Todos os dias. Olha que vista maravilhosa, gente. Ó. Linda, né? Essa aqui é a vista da sua suíte. Gente, a suíte, só a suíte aqui, ela tem tranquilamente 70 metros privativos, só de suíte. Aqui seria dá para fazer um close aqui, gente, aqui é a entrada do banheiro, tá? Seria aqui um close, aqui um guarda-roupa grande para você fazer um imóvel inteiro aqui. Você não, né? Já tá sendo, vai ser decorado esse imóvel. Inclusive, você pode até escolher algumas coisas ainda. Aqui o banheiro, gente, ó. Olha só. Aqui tem espaço já para os 2 chuveiros, tá, gente, ó? Ali, tá, gente? Aqui. Chuveiro não, aqui os 2 vasos, 2 chuveiros são aqui. E espaço para banheira de hidromassagem também, gente. Olha que maravilhoso isso aqui. Isso aqui é só a parte do banheiro da suíte. Deixa eu te mostrar agora a infraestrutura de lazer, a área de lazer, né? Dessa cobertura. Vamos subir aqui. Ela é uma cobertura duplex, tá, gente? Vamos subir aqui. Quero te mostrar. Olha só. Acabamos de entrar aqui. Ó. Aqui a gente tem um salão de festa, churrasqueira maravilhosa aqui nesse canto aqui. Olha que linda essa churrasqueira. Olha o tamanho dela, meu cara. Gigante. Isso aqui tem mais, olha, tem 1,5 metros essa churrasqueira aqui. Aqui, gente, olha essa sacada aqui, que linda, ó. Ó, 21º andar, gente. Olha que cobertura maravilhosa. Essa área de lazer aqui é nossa, eu já vou te mostrar. Mas antes eu vou dar uma parada aqui. Contemplar essa paisagem, olha que linda, maravilhosa, né, gente? Esse prédio aqui foi premiado com um prêmio internacional de arquitetura. Vocês sabiam? Não,
É, esse prédio aqui ficou famoso. E aqui, gente, ó, área de lazer dessa maravilhosa cobertura de 400 metros privativo. Churrasqueira desse lado também, lareira aqui também. Todo um solário maravilhoso aqui. Aqui a gente tem piscina em concreto com borda. Borda não, com aquecimento já, gente, ó. Bom, então aqui a gente tem uma piscina infantil, um deck molhado e a piscina mais funda do outro lado aqui, gente, ó. A sua cobertura. Olha que vista maravilhosa quem tá aqui. Ó, tô prestes a entrar na piscina. Olha a vista pra serra. Que lindo esse céu. Olha pra cá. Então, a gente enxerga o mar. Gente, a cobertura ela tem quatro vagas privativas, tá, gente? São quatro vagas para quatro carros. E tem mais, se você quiser, existe a possibilidade de comprar mais uma ou duas vagas, aquelas americanas que tem porta. Lá, gente, ó, é a famosa Ilha dos Lobos. Não vou conseguir dar mais um que isso. E lá, gente, é o Parque do Farol da Guarita, à nossa esquerda aqui de Torres. Então essa cobertura, meu caro, 9 milhões e 100 reais, mobiliada, decorada, maravilhosa, um imóvel único no Rio Grande do Sul. Não existe outra nesse tamanho, nesse patamar, nova, com edifício desse nicho de arquitetura. E se você gostou desse vídeo, chama aí e vem ver o vídeo, vem ver o imóvel com a gente. E para finalizar, eu quero te mostrar. Aqui é a entrada, tá, gente? Do 21º andar, aqui. E aqui você entra, então, na parte de cima, já direto aqui na área gourmet, ó. Aqui é o lavabo e aqui seria mais uma cozinha, gente, ó. Tem os registros aqui e tal, né? Olha a vista que você tem da cozinha aqui no fundo da casa. Maravilhoso, né? Se você gostou, então, desse vídeo, se você tem interesse por esse imóvel, chama aí, dá um toque aí e marca com a gente. Vem conhecer esse imóvel. Você ainda pode escolher algumas partes das decorações. Posso te mostrar o projeto, como ela vai ficar também, tá bom? Muito obrigado por assistir até aqui. Até o próximo vídeo. Deus abençoe você e sua família. Feliz 2022 e tchau, gente. Até mais.